Sinto muito, Beatrizinha. Não vai ser dessa vez que você vai ser mamãe. Tá metendo o bedelho aqui por quê, Viviane? Olha o presentinho que eu trouxe, chefia. Acredito. Viviane Ferreira, menina do Jofre, tava de novo na área. Só que dessa vez ela tava se metendo onde ela não foi convidada. Tu tá maluca, garota? Já tô ligado na sua visitinha de cabelo vermelho. Que tu tá querendo, hein, garota? Eu só tô procurando meu pai, é só isso. Eu tô sem ver ele há um tempo, eu tô desesperada, tô achando que ele morreu. É só isso, é só isso. Seu pai era um vacilão, garota. Burro, vacilão. Tentou formar com nós aí, mas ele nunca levou jeito pra vida do crime. Encheu a área de polícia. Quase que a gente aqui vai tudo preso por causa dele, tá entendendo? Ai, meu pai só ficou desesperado porque ele tava com a dívida do jogo, aí ele queria pagar. Esse aqui me ameaçou, ele ficou... Tô ligado. Sorte é só que ele pagou a dívida. Pelo amor de Deus, só mostra pra meu pai, tá? Por favor. Leva essa garota embora, pelo amor de Deus. A choradeira dela já tá me deixando bolada. Minha nega vai gostar disso aqui. Não passa demais, não. Vai que seu filhinho não gosta de mulher muito maquiada. Bundinha, você devia estar mais preocupada com a jararaca surda da mãe dele que qualquer outra coisa, viu? Se você chegar lá e ela estiver acordada, vai ser jogo duríssimo. Deve ser ele, né? Só pode ser. A madame Gilda falou bem claro que era um homem que ajudava as pessoas, que abria a porta, que usava uniforme. Ai, ele é um gato, né? Que homem charmoso. Mundinha, você vai lá pra pegar o vestido da Mariana ou vai só pra ver o seu filhinho? Olha só, se der certo pra mim a minha magia, eu empresto pra você, você usa e o Gilmar, ó, vai ficar aqui na sua mão, ó. Perfume forte, Mundinha, esquisito. Você tem certeza que você fez exatamente o que a madame Gilda mandou? Ah, mais ou menos, né? Eu botei uns ingredientezinhos a mais pra melhorar, pra deixar a poção mais poderosa. Eu peguei uma coisinha numa revista aqui, outra numa revista ali. Sai! Não quero saber de você! Sai daqui! Ai, socorro! Moça! Moça, vem aqui! Socorro! Sai! Sai daí! Sai daí! Vem, moça! Sai! Isca! Sai! Não tem nada pra vocês aqui, não tem osso aqui não, que atrevimento! Sai! Fique aí! Fique aí! Olha, não tem osso pra vocês não aqui! Que atrevimento! Eu saí do ônibus! Apareceu cachorro de tudo quando foi canto! Nossa, que fenômeno estranho! Eu nunca vi nada parecido na minha vida! Eles me perseguiram! Eu me senti um filé! Mas a senhora é... Não. A senhora é muito bonita! Obrigada. Engraçado, eu tô sentindo um cheiro, a senhora não tá sentindo não? Um cheiro muito, muito esquisito. Um cheiro forte de linguiça. Ai, Mundinha, isso só acontece com você. Só pode ser porque eu passei no corpo uma poção mágica. Uma receita da madame Gilda pra atrair namorado. Peraí, madame Gilda? Aquela vidente que anda cercando a casa do Dr. Ricardo? Mas essa mulher agora se mete na vida de todo mundo? Se mete não. Eu marquei a consulta. E olha, fique sabendo você que ela é uma grande vidente. Na verdade, foi eu que errei. Eu resolvi incrementar a receita aí, ó. Peraí. Então é de você que tá vindo esse cheiro de baunilha com linguiça frita? Eu achei que era do vizinho do lado. Ah, não pode. Deixa eu ver Mariana, isso. Mariana, não. Sai, cara. Sai, Mariana. Sai. Não. Troca. Um dia. Não. Eu já sei. É o seu filhinho que tá na tua mira, não é? É. Ah, desde aquele dia, Mariana. Ah, mas a madame Gilda falou que era um homem que cuidava das pessoas e usava uniforme. Só pode ser ele. Mundinha do céu. Você enlouqueceu. O seu filhinho não é só o seu filhinho. É ele e Dona Etelvina. Meu Deus, é um pacote. Você vai encarar? Se tiver escrito nas estrelas que o homem da minha vida vem acompanhado da mãe, o que que eu vou fazer? Vambora, vou pegar a toalha, roupão.
Nossa senhora, eu tô achando que ela botou ração de cachorro também. Eu me esforço, mas vocês não me levam a sério. Ah, tá. E alguém pode te levar a sério, sua insana?